Comemorar uma data verdadeiramente histórica, fruto da ousadia, determinação, vontade específica de dar a essa população tranquilidade, sossego, segurança. O Amazonas foi buscar o lendário Giuliani, o homem que construiu as técnicas modernas eficazes de combate à criminalidade, para que com essa competência, com essa capacidade, com essa tecnologia, inicie não apenas no Amazonas, mas iniciando no país, através do nosso Estado, um belo trabalho de segurança pública. Um trabalho ousado, que requer investimentos que serão apoiados por agências financeiras internacionais. É um novo momento, é um novo quadro, é um novo instante, é a modernidade. É coisa nova, diferente, revolucionária, e que eu, ao longo da minha vida pública, posso dizer a quem está me ouvindo que foi o ato mais ousado, mais com segurança, mais correto da minha existência como político. Parabéns, Amazonas. Muito obrigado, Juliane.